Muito bem. Então, a postura da Lótus é uma das três posturas recomendadas para se fazer meditação. A ideia principal é que, no estado meditativo, a gente vai ao mesmo tempo encontrar uma postura que é que nem a gente está dormindo, deitado, ou seja, uma postura que permita um alto grau de relaxamento, e uma postura que você esteja em pé sentado. Ou, desculpa, em pé, com a tua coluna esticada. Então, essas duas posturas, que é 100% horizontal, tende a expressar muito relaxamento. A postura que é 100% em pé tende a expressar 100% ativo. Ok? Então, do ponto de vista da meditação, a gente deve ao mesmo tempo conseguir estar bastante relaxado e bastante ativo. Ok? E para isso, a nossa coluna, ela tem que estar num estado de apoio muito grande. Por que que você, quando está deitado, você consegue relaxar? Porque existem muitos pontos de apoio para o teu sistema relaxar. Ok? Porque quando você está de pé, você consegue ser muito ativo? Porque tem poucos pontos de apoio para você agir. Né? Se você vai tentar se arrastar no chão, tem tanto atrito que é difícil você se mover. Certo? Então, existem algumas posturas clássicas de meditação. Uma é a Padmasana. Outra é uma que se chama Swastika, que é da bem-aventurança. Ou Vajrasana, que é aquela do ajoelhado. E tem uma outra que você trava com os calcanhares, alguns pontos específicos, que é chamado de Siddhasana. Então, as quatro posturas mais comuns de meditação são essas quatro. A Padmasana, que é o Lótus, tem o benefício de fazer com que você, a princípio, chegue no maior estado de entrega. Teoricamente, ela permite você ter uma capacidade maior de apoio, por conta de que quando você está fazendo deixa eu fazer com a perna direita que eu consigo fazer melhor. Quando você está fazendo o Padmasana direito, e não do tipo assim, com um joelho fora do chão, a postura da Lótus, para ser considerado de fato uma postura da Lótus, aí os dois joelhos precisam estar plenamente no chão, a sua bacia precisa estar suficientemente aberta e, o mais importante de tudo, a sua coluna, ela tem que ter espaço interno para você estar como se você tivesse de pé sem estar de pé. Então, quando você está na postura da Lótus, isso cria um espaço, uma almofada, sua bunda vira uma almofada, de forma em que a sua coluna, ela flutue. Ok? Só que ela está flutuando ao mesmo tempo que existe uma alta área, uma grande área de contato com o chão. Ok? Então, a postura da Lótus, você cria uma forma que o seu braço consiga estar relaxado, o seu ombro consiga estar relaxado, a sua coluna consiga estar esticada e você tem uma alta área de uma grande área de contato com o chão. Ok? Tem toda uma questão das pernas estar o pé está virado para cima, etc. e tal. Então, essa é a postura da Lótus. Existe outra postura, que é o Siddhasana, que aí eu já não tenho certeza se tem uma ordem certa, mas eu sei que um pé fica meio que na região da genitália e o outro pé fica meio que na sua no cóccix, ok? E essa postura, ela é uma postura que ajuda bastante você ter uma maior capacidade de consciência nos chakras de baixo. Então, se você está com muitas questões nos chakras de baixo, pela razão que seja, essa é uma postura que ativa mais essa região e ela é mais forte
para trabalhar questões ali, ok? O Swastikasana é uma que eu ainda não consigo fazer, mas você meio que puxa aqui por dentro, não vou fazer isso agora porque meu joelho não está bom para isso, e essa postura você fica mais leve do que a postura da Lótus, ok? A Swastikasana, em vez de você puxar a perna por fora, ela vem aqui por dentro e ela sobe mais. Ok? Então, nessa postura, o que acontece é que você, além de ter que ter um alongamento maior no tornozelo, o danavaio fica mais forte e você fica com mais energia disponível para trabalhar os chakras de cima. Ok? A Lótus é meio que um intermediário do ponto de vista energético do que vai ser o Siddhasana e do Swastikasana. A Lótus é um ponto neutro do karma. Você não está nem alto demais, nem baixo demais. Você está no meio. Ok? O Vajrasana, que é a postura do diamante. Ele tem a vantagem de fazer com que você facilmente caia. Então, se você dormir nessa postura, você provavelmente vai bater a cara no chão. Ok? Nas outras que você está sentado, isso não acontece tanto. Então, para evitar isso um pouco, muitas dessas posturas de meditação são com a palma voltada para baixo. Porque se você meio que dormir, a tua palma consegue responder rápido, ok? Mas essas posturas de meditação, quando você está em Vajrasana, elas são posturas de meditação que ajudam você a ter mais... na verdade, isso é por conta da palma da mão. Quando você medita com a palma da mão voltada para baixo, o seu nível de consciência sobre a matéria aumenta. Quando você está com a sua palma da mão voltada para cima, o seu nível de consciência sobre o transcendente aumenta. Se você quiser fazer essa experiência agora, coloca a mão voltada para cima e observa que as suas costas, com a palma da mão voltada para cima, ela relaxa. Quando você põe a palma da mão voltada para baixo, você tem que fazer um esforço com as suas costas para ele ficar assim. O Shavasana, na postura do cadáver, a palma da mão é voltada para cima, é porque se a gente não fizer nenhuma força, a postura natural humana, a fisiologia, a anatomia humana, ela favorece a mão voltada para cima. A mão voltada para cima não requer esforço. A mão voltada para baixo requer esforço. Isso no chão é muito mais evidente na postura do Shavasana. Aqui no Vajrasana isso não é tão perceptível, mas você consegue ver que há um estado maior de relaxamento com a mão voltada para cima do que a mão voltada para baixo. Dependendo do que você quer fazer, é mais válido você meditar de uma forma ou meditar da outra. Não existe a postura certa de meditação. Existe para que você está fazendo aquilo. Ok? Então, quanto mais você está com a tua mão voltada para a terra, mas a sua relação magnética está com o ferro da terra. Quanto mais você está com a tua mão voltada para cima, mais você está com hélio ou qualquer coisa assim das estrelas. Ok? Então, voltando ao Padmasana. Padmasana é da Lótus. Padma é Lótus. Então, se você for ver, a maior parte das imagens de Shiva, ele está em Padmasana. Não necessariamente ele sempre está, mas no geral ele está. E ele está com um mudra, que é o Chin Mudra, ou tem outros nomes também que seja. Mas ele é um que ajuda você a manter uma maior capacidade de percepção dos movimentos da mente. Porque esse dedo, dependendo da forma como você vai... tem explicações diferentes. Ele representa vaio, esse representa a caixa. E quando você conecta vaio e a caixa, você integra o vata dentro de você. Então, por isso que esse mudra ele é tão famoso para a meditação. Então, dentro da postura da Lótus, você tem uma coisa assim, suficientemente neutra para poder trabalhar todos os chakras. Se você quiser levar a energia para baixo, o Padmasana se transforma em Siddhasana.
Se você quiser trabalhar os chakras mais superiores, o Padmasana se transforma em Swastikasana. Mas, se você quiser, ao mesmo tempo, trabalhar o Sushumna, que é o campo de consciência suprema, vamos chamar assim, que dentro da visão do yoga é a escada do paraíso, o Padmasana ele é a postura mais equinânime para você ter fácil acesso a todos os chakras. Então, quando a gente vai fazer kriyas e etc., coisas que têm voltado a não trabalhar só um setor de chakras, mas todos os setores de chakras, o Padmasana ele é um coringa, que permite a gente botar aquele 2 entre o 7 e o 9, ou botar aquele 2 entre a dama e o 10. Entende? Por mais que tenha valores diferentes e tenha importâncias diferentes, esse lugar é um lugar que permite você, ao mesmo tempo, entrar num estado de kriya muito forte, de purificação, e também depois num estado de relaxamento e de um quase dormindo. De um ponto de vista de purificação, como a gente estava fazendo lá, né, o Kapalabhati e tal, purificação no geral, você sentar em Vajrasana vai... Por isso que ele se chama de postura do diamante ou postura do trovão. Não sei se vocês sabem, mas o que o Indra tem como arma é Vajra, que é a capacidade de transformar qualquer coisa. Na natureza, fora um vulcão, a coisa mais, digamos assim, impressionante que tem é um trovão, em termos de potência, né? Então, aquela postura do Vajrasana, ele é muito forte para gerar processos de transformação. Mas é muito difícil você entrar num estado de relaxamento profundo e ainda estado meditativo no Vajrasana. No geral, você cai. Então, na postura do Padmasana, você consegue fazer todos os kriyas que você, digamos assim, precisa fazer. E depois do kriya, entrar num estado de derretimento, entrar num estado de dissolução. Você disse fazer esses kriyas na meditação, trabalhando chakras? Existem diferentes formas de fazer os kriyas, mas o ponto todo é que se você fez o kriya nessa postura do Padmasana e depois você meio que naturalmente entrou num estado meditativo, essa daqui tem um cinto de segurança. Se você cair, a tua perna, ela está te prendendo no banco. Não tem como você, na postura da Lótus, cair para qualquer lado. Ela é muito estável, por conta da organização do corpo. Entendeu? Na postura do Vajrasana, se você, por um momento que for, você pender a cabeça para um lado, você vai cair. Tem algumas meditações, tipo a Vipassana, etc. e tal, que entram num estado meditativo profundo, sentado em Vajrasana. Mas a técnica do Vipassana, ela tem um foco de você manter muito grau de presença e pouco grau de entrega. Quanto mais a gente sai do Dharana para o Dhyana, que é de um exercício de uma ação um pouco mais ativa para uma ação um pouco mais contemplativa, mais a postura da Lótus permite esse estado. Por isso que o Buda, ele é representado num estado de Lótus e não num estado de Vajrasana. Então, quando a pessoa ela consegue aos poucos entrar num estado de entrega e contemplação, de roncar um pouquinho, assim, tem estados que você entra numa meditação que você parece que está dormindo. Mas o corpo ele está dormindo, só que a mente ela entra num estado muito profundo de relaxamento. E nesse estado muito profundo de relaxamento, depois você retorna. É como se, às vezes, você, sei lá, em 5, 10 minutos, tivesse a sensação que você dormiu 2, 3 horas. Porque, de fato, o sono que regenera a gente é esse estado de relaxamento profundo. E quando a gente consegue entrar nesse estado de relaxamento profundo, muita parte do nosso estresse é dissolvido do sistema. Respondeu? Quanto tempo? Quanto tempo o quê? Mais 15 minutos.
Então, todas as técnicas, elas vão ter um propósito. Por exemplo, se você está andando num carro que você quer carregar um monte de verdura que você plantou e você quer levar para a feira, uma picape talvez seja melhor do que um SUV. Se você está querendo andar num carro com conforto na cidade por conta que tem muito engarrafamento, um sedã talvez seja melhor. Infinitamente. Não vai prejudicar suas articulações. Se você entra num estado meditativo, a postura mais segura para se meditar e com menos chance de te machucar, desde que você tenha feito a preparação, né? Que a gente ficou aqui, sei lá, uma meia hora, 40 minutos depois de que a gente fez o yoga do Pavamuktasana, só trabalhando as articulações para fazer o Padmasana. Isso, ao longo do tempo, eu, na minha experiência, eu acho que eu levei uns 2 anos até descobrir, digamos assim, como soltar isso e falar... Ah! E aí, hoje em dia, pelo menos por um lado, nos dois ainda não, mas com o joelho direito por baixo, eu hoje em dia já consigo entrar numa postura de meditação onde a coluna toda está solta e o peso do braço está suficientemente apoiado. No lado esquerdo, não. No lado esquerdo, o meu joelho, etc. e tal, ainda não tem esse grau. Mas é um processo. Ao longo do tempo, chega lá. Desde que a gente se respeite, a gente deve fazer esses exercícios antes da meditação. Deve fazer esses exercícios antes da meditação. Essa hora e tanto de yoga que a gente fez é só para ajudar a gente a entrar num estado meditativo agora. Independente se você vai fazer Padmasana ou não, se você quiser fazer, isso é um manual de operação. Na terapia com cristal, dizem que o cristal, o quartzo branco, ele é mais neutro em relação ao chakra. Uhum. Então, os outros são específicos. É uma boa analogia. O Padmasana não é um quartzo neutro para você poder usar em qualquer chakra. Padmasana, pessoas que estejam ou com o joelho, ou com a tornozelo, ou com a bacia, com algum machucado grave, e desrespeitando essas coisas, querer chegar lá sem o corpo estar pronto para isso, por exemplo. É sem botar o joelho no chão, é o teste. Eu, por exemplo, estou com o joelho direito machucado nesse momento. Então, tem várias coisas de que eu, no geral, quando não estou machucado, eu posso fazer, que nesse momento, se eu faço, não é benéfico. Então, essa postura é só para quem está saudável. Por favor. Com a almofada. Então, a almofada é muito benéfico para bloquinho. Bloco e depois a almofada. A gente deve ir tirando camadas de bloco e de almofada aos poucos. Porque elas ajudam a gente que não praticou yoga desde 2 anos de idade a restaurar a nossa elasticidade. A gente tentar fazer o yoga que nem um indiano faz, desconsiderando que ele fez isso a sua vida inteira, é burrice, a gente se machuca. Rodinha de bicicleta. Rodinha de bicicleta. Mas você também se acomodar ali não é o ponto. Aquilo dali é tipo, hoje eu já consegui chegar um pouquinho mais, até que isso torna muito... Dói. Meditar por quê? Meditar com dor, nesse sentido, é perda de tempo. Vamos meditar?